minhas tesudas e minhas tesudas! Então, gente, como prometido, vou fazer o vlog do Natal daqui de casa. E se você quiser saber como foi o Natal da tesuda, é só continuar assistindo o vídeo. Olha, devidamente pronta, arrumada, bem garota, bem menina. Então, vamos lá entrar na minha casa, gente. Jingle bells. Oi, família! Da outro canal! Da oi, gente! Tudo oi. Bom? Vamos lá fora, falar com a minha avó. William, desculpa. Oi, vó! Oi, tio! Da oi, canal! Dá oi. Oi. Tô conversando. A Vivi ainda tá se arrumando, gente. Então, exatamente. Olha lá, brincando com a cachorro. Jogando bolinha. Cacharrote, tudo. Primeiro que eu tô esperando dar a hora pra comer, né? O rango aqui, ó, como vocês já viram. Bem próspero, bem, graças a Deus. Gordice pra sempre. São exatamente 9h50. Já já vai começar o amigo oculto aqui em casa. Vamos fazer o amigo oculto primeiro, não é melhor? É. Estamos finalizando as fotos pra começar o amigo oculto. Mas é amigo oculto. Eu também tenho essa foto. Cadê a foto da vovó e da tia? Cadê o celular? Tá com o presente do amigo oculto dele na mão. Já estou com o meu. Meu amigo oculto não tá presente. Não, não tá aqui. Sacanagem. Minha Dila já tá com o presente dela na mão. Cadê o seu, dona Carmelita? Cadê o meu? Cadê, mãe, o seu? Vai, só tá ali, tá? Senta aqui. Vem, amor, senta aqui. Memória com essa minha amiga oculta? É. Mas se eu falar memória também, todo mundo vai. Minha mãe então vai adivinhar rápido. Fala então. Então sou eu? Não, olha só. Essa minha amiga oculta, ela é muito. Como é que fala? Ela, eu acho que ela chega a ser mais extravagante do que eu. Adriana! Drica, tu não tá aqui, mas aqui, ó. Eu tirei você. A Miss, ela não tá aqui, então ela deixou o presente dela comigo. E por coincidência, ela me tirou. Não é marmelada! Ciúmes! Oculto desse ano. Maria Eduarda, ano que vem é o que eu vou fazer. Vamos comer, vamos fazer o quê? Sorteio! Sorteio! Ah, é, vamos abrir. Gente, olha que coincidência, eu pedi uma havaiana. Eu tava usando... Você é uma meleca aqui, pela mãe? Eu tava usando a havaiana da minha irmã, que é preta. Porque o pé da tesoura transpira pra sempre e eu não posso usar a havaiana clara. E ganhei uma havaiana. Parecidíssima com a minha irmã. Divide o papel em 8. 4 e 4, 4. Aí já tá em 2. Agora 4. Se dobrar de novo, tá 8. Começar agora o sorteio dos brindes. Vamos ver o que a tesoura vai levar. Se eu vou levar alguma coisa, né? Dessa mesa aqui. Fecha a boca dele, que só pode. Isso. Quem saiu? Vó, tira direito esse nome, hein? Já tirei. Quem saiu? Quem saiu? Quem foi? Camila. Aê! Começou a marmelada. Foi
Vamos ver! Bem próspera, dona do canal, foi a primeira sorteada! Melhor que eu tô sem protetor. Dá isso. Tá. Me escolha. Vou pegar o Victor então. Obrigada, vó! Escolhi o protetor solar e um hidratante. É, claro que está aí, né? Precisamos nos proteger do sol. Gente, minha irmã bem próspera. Papai Noel, gente, isso aí é tudo que ela vai dar pros outros, ó. Vamos ver se o meu vai estar ali. Lindo, veio um monte de coisa. Ai, o cordão do puxa-saco cada vez aumenta mais o meu presente. Ai, Deus, não. Gente, aqui em casa a galera fica feliz porque recebe um livro. É muita cultura pra uma família só. Eu sei que o seu presente de verdade ainda vai chegar, tá bom? Ainda não comprei. Esse, mas esse é o que eu vou comprar. Dá beijinho na irmã. Olha ela. Com a bolsa nova da academia. Bem garota, bem próspera. Da Everlast. Para. Olha que bolsa, Maré. Vem, garota. Bem. Olha o que minha mãe ganhou. Já vou usar emprestado, tá, dona Viviane? Fazer umas fotos. Da Everlast também. Tu tá muito próspera, garota. Isso é pra quem? Da minha filhote. Tá fica cheirosa. Meu perfume. Gente, eu amo esse perfume da Boticário. Rock da Capricho, é vida. Que cheiro bom. Vou andar muito cheiro. Aqui, perfume de festa, né? Perfume pro dia a dia, não. Tá, minha mamãe, mas ela é próspera. Ela usa Dolce & Gabbana dia a dia. Pra ir pro sucesso, ir na Vila da Penha. Não. É pra festa, pra um evento. Vira não. Vai aguentar? E essa coisa aqui é de quem, gente? Gostou? Ai, vou botar pra funcionar, pra ver se funciona bem. Gente, isso aqui é o que eu queria ver. A minha vida, cara. Calor, nunca mais. Vou mostrar pra vocês. Vó, te amo, vó. Você acabou com o calor, meu sofrimento. Agora eu vou gravar meus vídeos que... Olha, vó. Gente, ganhei o climatizador, cara. Agora eu vou poder gravar meus vídeos sem ficar pingando. Ganhei mais um da minha irmã mais velha, Tatiana. Dá tchau, Tiana. Não sei o que é. Sabonete, vou ficar cheirando até sempre. Foi prontinho, parabéns. Esse eu não sei o que é, não, gente. Não, vou esperar todo mundo abrir. Esse aqui é outro tênis, mãe? Não sei, foi teu tênis. Me ajuda. Ai, pra mim? Vamos ver o que é. O que será, né? Obrigada, tio. É tênis, Mila. Da Axe. Outro. Obrigado. Meu amor, esse ano não vai ter desculpa de academia, porque eu tô com dois novo. Nunca tive tanto tênis na minha vida. Gente, então essa foi a entrega dos presentes aqui da família da Tesuda. E agora a gente vai comer, porque a gente só come. Cara, bem meus presentes pra você. Vamos comer, nós não somos obrigada a nada. Isso aí, mãe, vem próspera nos presentes. Olha, gente. Inxalá. Olha como é que ficou a casa. É a camisola que eu dei pra ela. Olha, gente, uma bagunça. Amor, até a minha cachorra ganhou presente. Tá pensando o quê? Tá pensando o quê? Que ela não ganha presente? Tá pensando que ela não ganha presente? Olha os presentes dela. Tá pensando que ela é mais esquecida da família? Meu amor, ela ganha presente. Gente, falta exatamente meia hora pra dar meia-noite. Minha avó. E a Tesuda vai ceiar agora.
salada de bacalhau, um bem pródigo pra comer. Jingle bell, jingle bell, tesudas, hoje dia 25 de dezembro, Natal, comemorando aí o nascimento de Cristo, uma data maravilhosa pra você passar aqui, passar em família. Como vocês viram aí, minha primeira parte, passei com a minha mãe e tal. E agora, tô chegando aqui em Campo Grande pra comemorar um pouquinho com o seu Horácio e vou registrar um pouquinho pra vocês, porque como eu prometi, eu falei que eu ia gravar meu Natal. E aí, vocês fazendo o Natal da Tesuda, então já tô chegando aqui em Campo Grande e já já vocês vão ver como é que vai ser. Meu churrasco, que eu não sou obrigada a nada. Cheguei! Cara, todo mundo correu! Porque o que é isso, gente? Dá oi pro canal, tio! Feliz Natal! Vó, dá oi, vó! Opa! Gente, olha a musiquinha que eu chego, o clima aqui, ó! Olha ele! Vai, vai! Já tem musiquinha? Tá com saco cheio, pá. Já mostrou, pai, já mostrou. Olha aqui pro pessoal. Papai Noel. Manda um feliz Natal pro pessoal. Papai Noel tá muito doido. Papai Noel. Agora eu vou comer, né? O churrasco. Porque eu sou filho de Deus. Olha, já tá aqui bem próspero. Temos carne, temos linguiça, temos carré, temos asinha. Dá oi, Vitória, pro canal. Oi, minha irmã. Dá oi, tá feliz Natal, pessoal? Feliz Natal. Olha eu na sua vida, pensa, explica como é que a gente fica. Eu esbarrei no seu olhar. Vida! Levanta, levanta, canta direito, vai! Vai! Tá de sacanagem! Vai! Meu coração! Ah, cadê a voz? Não tem mais! Acabou a voz? Me deixou no peito sem sair! Vida! Vai, agora, oi! Estou indo embora! Ficou rouco. Lá fora. Gente, então esse foi o vlog do Natal da Tesuda. Se você gostou do vídeo, clica aí no tem, comenta aí. Compartilha. E um Feliz Natal! Segue no Natal é o saco cheio! Adoro, amo muito tudo isso. Papai Noel. Saco cheio! Giovanni! Ai, esse é meu tio, esse é meu tio! Não, Camila, não faz isso não!